tarde, galera, mais um vídeo aqui pro canal. Estamos aqui hoje com essa F1000, carro muito bom. Esse carro foi restaurado recentemente, carroceria, cabine. Estamos aqui com um defeito muito comum, a pinça de freio batendo. Esse defeito é muito comum na F1000, na D20, na D10. Sistema que trabalha com esse tipo de pinça. Essa daqui, galera, perdeu as travas daqui, o reparozinho daqui. Aí comprou aqui, ó. E a gente tá aqui colocando esse reparo. Geralmente a gente coloca uma sola e uma borracha nessa parte de baixo aqui. Eu coloquei uma sola de couro e na parte de baixo aqui, que é para o preenchimento. E agora a gente vai estar travando aqui para finalizar esse serviço e entregar aqui. O rapaz está ali aguardando. Não deixa de se inscrever aí no canal, galera. Deixa teu joinha. Agradecer a todo o pessoal aí. Hoje foi um dia cheio de serviço, graças a Deus. Corre grande. Nós estamos aqui. O Elielto vai dar uma volta, vai mostrar a F1000 para vocês e vai estar encerrando esse vídeo. Ele vai estar indo mostrando ela do outro lado. Ele mostrou esse lado aqui já para vocês estar vendo. Carrozinho arrumado aqui da região. Valeu, galera, até a próxima e tchau. Fica aí com o restante do vídeo.